Bianca aceita a proposta de Heitor. Eu serei sua noiva. Eu aceito casar com você e dessa vez eu não vou fugir do altar. Mas eu só quero que tire o professor da cadeia. Como é que você vai tirar o professor da cadeia sem despertar suspeitas sobre você? É muito simples, não é? A senhora vai tirar o professor da cadeia. Sou eu? Quem eu? Hoje, depois do Jornal Hoje, o Cravo e a Rosa.